Atenção, em 5 segundos, entra no ar o programa que briga por você. Muito boa tarde, obrigado pela audiência de todos vocês. Estamos começando Você na TV, o programa que briga por você, na versão ao vivo, hoje, sexta-feira, dia 17 do mês de junho do ano de 2016. Obrigado, Presidente Médici, Bandeira Branca, quilômetro 20, Nova Londrina, Nova Colina, parte aí do norte, sentido Porto Velho. Claro, você de todos os bairros de Ji-Paraná, muito obrigado. E o nosso bom dia para quem já está na nossa reprise também acompanhando. Que bom saber que vocês estão nos acompanhando. Gente, no programa de hoje, criança morre atropelada pelo veículo do próprio pai em Cacoal. Dor, lágrimas e saudade marcaram o sepultamento que comoveu a cidade. Mesmo alegando o erro da justiça, foragido é pego após abordagem de rotina da polícia militar. Testes laboratoriais tentam descobrir o motivo do cheiro e gosto ruim da água da Caerd em Ji-Paraná. Quase no final do prazo para inscrições do processo seletivo do DR. Funcionários municipais da saúde estão com medo de não receberem as férias. Sobre o assunto, conversamos com o secretário da Saúde, Renato Fuverque. Rua de acesso ao Corpo de Bombeiros recebe galeria pluvial. Justiça Eleitoral muda horário de atendimento ao público em Rondônia. Gente, tudo isso você vai conferir a partir de agora, aqui do palco do Você na TV, para o seu televisor. É o programa que briga por você, que está no ar. Agradecemos a sua audiência. O que é, produção? Isso mesmo, rua de acesso ao batalhão da Polícia Militar, recebe uma galeria, daqui a pouco nós teremos a matéria. Claro, além da sua participação através das redes sociais, além da sua participação através dos telefonemas aqui à emissora. Muito obrigado mesmo pela audiência. Olha, vamos já à primeira matéria. Mesmo alegando o erro da justiça, foragido é pego após abordagem de rotina da Polícia Militar. Adelson Português tem as informações. Em patrulhamento de rotina pelas ruas da cidade de Paraná, no primeiro distrito, na Avenida Marechal Rondon, a Polícia Militar conseguiu localizar um elemento que, contra ele, há dois mandados de prisão pelo artigo 155. Aqui o Cabo Rudighello vai falar sobre esse trabalho brilhante feito pela polícia na noite de hoje. Então, nós estávamos em patrulhamento, avistamos um indivíduo aí na garupa do motocicleta, procedemos a abordagem nele e, ao checarmos o nome dele, consta contra ele dois mandados de prisão em aberto. Sendo assim, nós temos voz de prisão a ele e conduzimos até a DP para ser feito o exame de corpo de delito. Posteriormente, vamos entregar ele lá no presídio General Martins de Carvalho. Agora, Cabelo relata que ele já pagou isso aí. Isso pode também haver um erro, algo tá esquisito. Não? Exatamente. Ele está com tornozeleira eletrônica, porém, como consta dois mandados de prisão, a Polícia Militar cumpre. Cabe a ele, junto com o advogado dele, proceder à baixa desses, e até o fórum, o local mais próximo aí da justiça, proceder abaixo desse mandado de prisão. Ele deveria também estar andando com papel. Infelizmente, a Polícia Militar não pode proceder esse trabalho junto ao fórum, né? Nós temos que executar as ordens. Nesse sentido, tem dois mandados de prisão em aberto, vamos executar a ordem, né? O cumprimento aí desses mandados. E, posteriormente, ele procura o advogado dele, ele vai resolver a situação lá, essa pendência lá no fórum. Mas se eu soubesse, eu não estava aqui, né? Você teria escondido a polícia? Acho que não, porque eu estou tipo cera. Eu estou pagando o crime que eu paguei, eu estou pagando o crime meu aqui. Qual artigo que você está pagando? É 255 só. São furtos praticados aqui na cidade de Paraná? Aqui praticado aqui mesmo, já era. E agora, voltando novamente para o presídio, pensa em terminar de pagar? Mas por que voltando? Me soltaram, me deram a pulseira, mas me mandaram mandar de prisão com 255, os 255 eu estou pagando. Então você acha que pode haver um erro aí também? Pode ter um erro, não deram baixo ali, igual o cara me avisou ali, não deram baixo, porque não tem nada constando ali. Regivan Rodrigues da Silva será levado, após ser confeccionado o boletim de ocorrência, direto então para o presídio Agenor Martins de Carvalho, que fica no segundo distrito da cidade de Ji-Paraná. As imagens são de Júnior de Matos, Adelson Português, sempre trazendo as informações do mundo policial para o jornalismo da TV Alamanda.
Muito obrigado, repórter Adelcio Português. Pessoal, daqui a pouco nós vamos a Cacoal, onde uma criança morreu atropelada pelo veículo do próprio pai. O enterro, claro, foi marcado com comoção daqui a pouco, com participação, inclusive, dos repórteres da Lamanda lá de Cacoal. Agora vamos falar de Top Caldos. Olha só, você que está nos acompanhando, Ji-Paraná tem a Top Caldos, a única lanchonete com buffet de caldos. 8 sabores todos os dias e agora uma novidade, mais um sabor. O delicioso caldo de legumes, que é muito bom, é maravilhoso. E ainda o Vatapá, que não experimentou, passe por lá, viu gente? Fim de semana chegando, vai com a sua família, o caldo é barato, dá para a família toda. Além desse acompanhamento que você está vendo aí, que é um acompanhamento completo, vale a pena realmente. E agradecer, todos os dias aparecem pessoas novas lá, de diversos pontos de Ji-Paraná, que viram a propaganda e que querem conhecer a Top Caldos, e aí se encantam, porque o ambiente também é nota 10. Olha, lado de cima da Praça dos Migrantes, Top Caldos, a lanchonete da sua família. Seu Cláudio e Dona Noice estão lá vendo, estão nos acompanhando. Também com a gente, o dentista do povo, Sorriso Feliz. Eu falo que sorrir é uma das coisas tão maravilhosas, né, tão boas da vida, aquilo que expressa realmente o seu sentimento de felicidade. E é muito chato quando você não tem confiança de sorrir. O dentista do povo, Sorriso Feliz, devolve essa confiança em você. Vamos lá. O Dentista do Povo Sorriso Feliz disponibiliza para você clínico geral em odontologia, extração, obturação, limpeza, clareamento e dentaduras. E ainda, aparelhos fixos e móveis e tratamento de canal com especialistas. Odontologia com qualidade, garantia e rapidez no atendimento é no Dentista do Povo Sorriso Feliz. Todo mundo trata aqui. Avenida Brasil, número 1690. Um abraço ao Dr. Caio, toda a equipe que está aí nos acompanhando, e falar o seguinte: agende o seu orçamento sem compromisso. Na Brasil, T4, praticamente frente ao portão de entrada do Bom Dia. Telefone 3421-8881. Vamos a Cacoal. Primeiro aqui uma matéria que nós pegamos no site, na sequência, o enterro que foi acompanhado pelo repórter Diego Maia, da Lamanda, lá da capital do café. Criança de 2 anos morre após ser atropelada pelo caminhão do próprio pai. O trágico acidente acabou tirando a vida do pequeno Juan Henrique da Silva, de apenas 2 anos de idade. Aconteceu na manhã desta quarta-feira em uma propriedade rural na linha 2, lote 65, em Cacoal. Segundo o boletim de ocorrência da primeira delegacia de polícia civil, o caminhão Volkswagen modelo 820, que era conduzido pelo pai da criança, estava estacionado na propriedade para carga. Em determinado momento, o pai da criança, ao sair com o caminhão, acabou atropelando o filho por não ter notado que ele teria adentrado embaixo do pesado veículo. Com a ajuda de populares, o pai socorreu o menino às pressas até um hospital particular de Cacoal, onde foi constatado pelo médico de plantão que o pequeno Juan já estava morto. Familiares da criança, inclusive o próprio pai, ficaram abalados com a tragédia. Como não ficam, né? A perícia técnica esteve no local e o fato deverá apresentar o laudo oficial em aproximadamente 30 dias. Agora nós vamos ao repórter Diego Maia, lá em Cacoal, que acompanhou o enterro, com toda certeza marcado por dor, lágrimas, comoção em toda a cidade. Em clima de tristeza e muita comoção, o pequeno Cauã Henrique, de 2 anos de idade, foi enterrado hoje, quinta-feira, dia 16, aqui no Cemitério da Saudade, na Avenida Rio de Janeiro. Familiares, abalados, tristes e até mesmo pessoas próximas à família lamentaram a perca da criança, que teve um fim trágico, jamais esperado. A morte de Cauã com certeza comoveu toda a cidade. O assunto foi bastante comentado e repercutido. Dona Maria trabalha no cemitério há cerca de 10 anos e nos diz que a fatalidade é de deixar assim qualquer um triste. O velório deixou todos em prantos. É muito triste ver, eu vejo assim de longe, mas chegar perto assim pra mim dói muito, sabe? As flores fixadas na cova indicam a marca onde esse bebê ficará. O que resta agora
é a lembrança e saudade de uma criança que irá sim fazer muita falta. Olha, pessoal, nós tivemos em Jiparaná há pouco tempo, aliás, em Metz aqui recentemente, um caso deste. Há 20 anos, né, tivemos um também em Jiparaná. E a gente sabe que quando se trata de criança, todo cuidado é pouco, porque ela não tem nenhum tipo de vivência, não conhece ainda os perigos e, lamentavelmente, gosta de carro. Né? A criança vê o pai, vê a mãe, o avô, o tio entrando no carro, eles já ficam rodeando porque acha interessante, acha bonito, sabe que vai passear e, às vezes, o familiar se descuida e a criança está bem embaixo, em cima da roda, onde acontecem os acidentes. Então, quem tem carro em casa, cuidado deve ser redobrado. Nossas condolências, nossos sentimentos de pesares aos amigos aí em Cacoal. Olha, vamos aqui com a Thaís, trazendo as novidades da Queluz. Tudo bem, Thaís? Boa tarde a todos. E hoje nós viemos trazer essas novidades, ó. Olha aqui. Livrinho recordando o meu batismo e também esse aqui, ó. O que tem nesse livro de recordação? Recordando a Eucaristia. É assim, geralmente quando você faz a primeira comunhão, o batismo mesmo, ou a crisma, esse livrinho é o recordando o meu batismo ou a crisma, né? Que serve assim, você pode colocar a data que você fez, você pode colocar a foto do padre que estava celebrando naquele momento, a família, foto com os colegas também, né, de crisma, de catequese. É um livro de recordação, ele é bem legal e indicado para você estar presenteando aquela pessoa que está fazendo esse sacramento. Muito nós legal. Nós temos ele de batismo, nós temos ele de eucaristia e também de crisma lá na loja, tá? Tanto a pessoa pode comprar, quanto um convidado dar de presente. Isso, aquele que está sendo batizado, crismado, recebendo a primeira comunhão. É um presente bem legal, Edivaldo. E eu trouxe também hoje, gente, esse lindo terço para noivas que chegou na loja, ó. Você que está prestes a casar, está procurando terço, lá na Queluz você está encontrando. Mostra esse crucifixo no final para ver o detalhe, Edivaldo, nessas pedras. Que lindo. Então você encontra lá na loja esse modelinho e outros também, gente. Lembrando que lá na loja nós temos bíblias de estudo, bíblias infantis, camisetas, CDs, velas. Tudo isso e muito mais pra você. Imagens também, tá? E caso você não tenha tempo pra passar lá na loja, tá corrido pra você, liga no nosso telefone 920466669, que tem o WhatsApp, tá? Ou no telefone da loja também, que é o 34220084. Nós vamos estar orientando você com os valores, com os preços, tudo certinho. E também mandando foto pelo WhatsApp do produto. Legal. Qual o endereço mesmo? Avenida Maringá, esquina com a T2. E o telefone, repetindo mais uma vez, 34220084. E nosso WhatsApp 920466669. Legal. Você acha que cruz espanta as coisas ruins? Eu acho que ajuda, né? Ajuda. Vai dar fé, né, da pessoa que também. Caça vampiro usa cruz, né? Isso. O alho. Né? A cruz, o alho. O exorcista também usa? Cada um se vira como pode, né? Você sabe que esse negócio de exorcizar. A gente vê muito em igrejas evangélicas, mas tem padres exorcistas. Sim, também? Na católica também. Tem, eu não sabia não, mas tem padre exorcista, com a diferença que, salvo engano, a igreja católica ele exige primeiro um estudo científico do caso. Sim, tem que ter um aprofundamento, saber direcionar tudo certinho, porque não é fácil, né? É uma coisa bem difícil. Não é só você chegar lá e orar assim, porque quando a pessoa não tem aquele discernimento, não sabe, só acha que é só chegar lá e colocar a mão, é uma coisa complicada. Não, né? Mas então, não é isso. Da igreja católica, primeiro, porque tem poucos padres exorcistas, porque é um estudo bem aprofundado. Segundo, que para exorcizar tem que haver um estudo científico do caso. Por exemplo, uma pessoa, ela apresenta determinados dias da semana ou da noite, ela apresenta um tipo de comportamento que parece estar possuída. Então, o que a igreja exige? Primeiro, uma análise médica, ver se a pessoa não tem distúrbio mental bem aprofundada. Só depois que a medicina provar que ela não tem nenhum distúrbio, seja de mental, de comportamento, aí é que a igreja autoriza o exorcismo. Para fazer o exorcismo, isso mesmo. Eu nunca vi, não. Uma hora eu quero ver. Não, eu também não vi, prefiro não ver. Ai, ai. Um dia eu vi um negócio de um exorcista dentro de uma igreja, não vou falar qual igreja é, não. Achei um barato, né? Que o cara tava lá no chão assim, espiritualizado, vamos falar assim, possuído. E aí o pastor falava, paga o dízimo. Aí pagava o dízimo e ele melhorava. Ele falou, viu?
o diabo não gosta de quem paga o dízimo, e o povo mandou lá ver, né? Mas, qual o endereço? Avenida... Eu juro por qualquer coisa, por essa luz que está brilhando. Não, não tô... Gente, Avenida Maringá, esquina Conte 2, telefone de contato 3422-0084, nosso WhatsApp 9204-6669. Que luz, um toque de espiritualidade e devoção. Antes de eu ir para a Runeli, deixa eu só falar o seguinte, eu estou aqui falando esse fato que eu falei, não é brincadeira, né? Eu sou absolutamente contra a questão da exploração do fiel. Mas eu acredito no dízimo e sou dizimista, tá? Acho que realmente é algo que, se as pessoas soubessem o benefício, elas colaborariam. Um grande abraço a vocês da Queluz. Vamos agora para Roneli Joias Folheadas. Você já tem visto aqui no programa as informações a respeito da Roneli Joias Folheadas. Hoje nós estamos aqui na loja para mostrar a você que realmente a Roneli tem uma joia mais bonita do que a outra. Olha que bacana, há 20 anos no mercado, a Roneli segue uma tendência internacional, com joias finas, delicadas, modernas, todas sem níquel na composição, por isso são antialérgicas e com um ano de garantia. Mesmo para você que tem ácido úrico, um ano de garantia nas joias folheadas aqui da Roneli. E lembrando que a Roneli também tem peças masculinas. Exemplo, esta pulseira e este anel que eu estou usando é daqui da Roneli. Você que é consultora de outras marcas de joias e cosméticos aí no seu bairro, seja também uma consultora, uma revendedora Roneli. Trabalhe nos horários de folga e aumente a sua renda. Venha correndo para a loja. Fica na Martins Costa, frente a Três Irmãos. Telefone 3422-9549 e o WhatsApp 8444-5441. Repetindo o WhatsApp, 8444-5441. Venha correndo para Roneli. Olha, a Roneli está na Martins Costa, frente a Três Irmãos. A Cidinha está lá nos acompanhando. Pessoal, está chegando aí a Expo Gipa. Eu quero mostrar aqui a cartela. Olha, quem está em casa nos acompanhando e que porventura vai comprar várias cartelas. Aliás, não precisa comprar várias, né? Eu falo várias porque de repente você não tem o dinheiro para pagar tudo à vista. Pode parcelar, seja de uma, duas, três, quatro, cinco ou seis cartelas, em até seis vezes no cartão lá no Parque de Exposição. Então, quem está nos acompanhando, vá lá, parcele no cartão em até seis vezes. Vamos chamar aí o comercial, depois falar também da cavalgada. Vem aí, 37ª Expo Gipa, de 9 a 17 de julho. Os melhores shows pra você curtir. Dia 9, Amado Batista. Dia 13, Antônio Gabriel. Dia 15, João Neto e Frederico. Dia 16, Bruno e Barreto. E no dia 10, uma tarde especial para toda a família com Dudinha e Galinha Pintadinha. Garanta já o seu lugar. Expo Gipa 2016. A melhor de Rondônia. Com toda certeza, lembrando que neste ano a cavalgada acontece uma semana antes, tá? No dia 2 de julho nós teremos a cavalgada. E vai premiar inclusive algumas comitivas, olha aqui. Três requisitos serão avaliados e premiados. A comitiva que vier de mais longe, pensou chegar uma comitiva lá de Rio Branco, no Acre. Não vem não, está muito longe. Então a comitiva que vier de mais longe, o maior número de cavaleiros e a mais caracterizada, né? Os participantes têm que comparecer à sede da Associação Rural de Rondônia, no Parque de Exposição Hermínio Victorelli, para validar as inscrições. Então, três itens serão premiados, mas devem se inscrever com antecedência lá no parque. Então, vai ser no dia 2, hoje, dia 17, já vá correndo para se inscrever. Ô, produção, vamos para o intervalo ou tem mais recados? Deixa eu dar mais recados. Dá o Marmitex do Martelinho e o telefone dele também. Olha, uma moradora da Rua Calama, do bairro São Francisco, está reclamando que o povo de uma cerâmica, né, está pegando barro e passando na rua.
E isso ocasionando muita poeira, prejudicando a saúde de muitas crianças. Ela quer que a cerâmica que estiver puxando argila aí dessa região do São Francisco, por gentileza, dê uma jogada de água nas ruas, viu? Então, qual é a cerâmica que está tirando argila passando pela rua Calama do São Francisco? Se tiver algum proprietário, sócio, funcionário aí, avise o dono, viu? Para dar uma guarda que os moradores estão reclamando. Moisés Laube Rocha. Ele perdeu uma carteira, gente, com vários documentos. Então, quem encontrar essa carteira aqui de Moisés, salvo engano, Laube Rocha, ligar 9332-1769. 9332-1769, 9334-4705. 9334-4705. Quero mandar um abraço ao Martelinho, mandando o Marmitex aqui. Martelinho, hoje, estrategicamente, eu não vou comer o Marmitex. Meu neto está aqui no estúdio e não tem comida para ele. Dormiu o menino. Vai ficar até 1h30 aqui no programa. Eu vou deixar aqui para quando ele acordar, ter alguma coisa para ele comer. Mas um abraço aí ao Martelinho. Obrigado, viu? E quem quiser encomendar o Marmitex, R$7,00 de produção. Ainda vai uma trufa de sobremesa. Salada e a trufa. 9321-2177. 9321-2177. Tá dado o recado. Obrigado, viu, Martelinho? Sucesso aí. Tomara que já já você esteja com um restaurante grande, grande, assim, lotado de gente. Aí você vem aqui e fala assim: qual o valor da cota de três programas aí? Aí é potência, hein? Tomara que chegue a esse ponto. Vamos para o nosso intervalo, já já estaremos de volta. Quer fazer aquela viagem dos seus sonhos? Escolha um destino e a América Viagens e Turismo facilita para você. Passagens, pacotes e cruzeiros para você viajar pelo Brasil e o mundo. Seja negócios, eventos ou lazer, com os melhores preços e condições de pagamento. Não espere mais. Escolha já o seu roteiro e pague em até 10 vezes. América Viagens e Turismo, Avenida Brasil, Galeria dos Padres. Telefones 9209-9856 e 3422-3997. Olá, amigo telespectadores, você que vem sofrendo com problemas de saúde, diabetes, pressão alta, cólicas, você que tem gastrite, úlcera, pedra no rim, pedra na vesícula, inchaço, dormência, nós temos um aparelho com tecnologia japonesa, além dele prevenir mais de 140 tipos de enfermidades, ele previne o infarto, o derrame e o câncer. Entra no site www.saudevidabr.com ou no telefone 0800-883-0696 e você vai ver que realmente você vai melhorar a sua saúde. Muito obrigado, esse é o Você na TV, o programa que briga por você. Hoje eu recebi uma reclamação de um morador do bairro Parque São Pedro, falando que as máquinas passaram, só fizeram raspa-raspa. Eu estive em contato com a Secretaria de Obras ainda ontem, esqueci de comentar com o senhor Antônio Geraldo da Silva, que é responsável por essa parte aí de ruas. Ele falou o seguinte, que nesse primeiro momento está sendo feito a limpeza e as máquinas retornarão colocando o material e também fazendo a compactação. Então, eu quero dar esse comunicado a vocês aí do bairro Dom Bosco. As máquinas retornarão colocando o material e fazendo também a compactação. E estamos agora trabalhando para colocar uma drenagem na São Vicente, perto do Gustavo, da Guga Cel, que essa rua futuramente será pavimentada com recursos do senador Assir Gurgax. E um abraço lá ao Chico Redante, que está nos acompanhando. Olha, essa é uma camisa M3, tá, pessoal? Quem está nos acompanhando, camisa e calça da loja M3, que já... Hein, tiraram lá do saco as camisas que chegaram para a exposição, que eu estou precisando usar aqui para mostrar. Sim, chegaram várias. Tá ligado aqui o dela, produção? Deixa eu ver. Tá ligado. Porque eu fui lá no fim de semana, tava tudo no saco. Tiraram do saco ou não tiraram do saco? Olha, uma boa parte já foi retirada. Se eu pular, vai ter uma roupa bonita pra usar aqui segunda-feira. Com certeza. Então tá bom. Você tá usando M3? Tô usando M3. Tá? Mostra aí, vamos ver. Ela não pode dar muita voltinha, não, que o marido vem junto, tá? Mostra aí, vai. Esse daqui acabou de chegar lá na loja também, tá? Tem outras opções de cores e modelos lá na loja. Tá certo. Lembro do Didi, a mulher apareceu assim e falou: olha, você fica bonita vestida de zebra. Tá certo. Falar em Didi, gente, morreu o ator que fazia o professor Girafales. Você viu? Está em todos os... Desde madrugada. Está em todos os sites do Brasil. Claro, em especial na página do SBT, que é a cara
do seriado Chaves no Brasil é o SBT, e para a família SBT é muito ruim quando vai perdendo os atores e atrizes que fizeram esse personagem tão consagrado, tão querido pela população brasileira, que é o seriado Chaves. Você recorda o nome? Veja para mim, produção, o nome dele na internet, mas morreu nas, salvo engano, durante a madrugada, e isso é a notícia hoje no mundo todo. Rubem Aguirre, tá? É o nome dele, Rubem Aguirre. E aos 80 e poucos anos também, né? Esse povo já tá... Hã? Vocês leram já também essa notícia? É a notícia no mundo todo, né? Vai deixar muitas saudades. É um povo muito querido. Vamos voltar para a M3. Opa! E o que tem hoje aí, Soli? Olha, eu trouxe blusinha feminina adulto por apenas R$20. Somente R$20. Várias opções. É um modelo mais curtinho. Veste vários tamanhos, tá? Temos também short adulto por apenas R$20. Somente R$20. Um modelo diferente de tecido por apenas R$20. Temos também saia e short saia infantil por apenas R$13. Somente R$13. Temos também camiseta de time infantil por apenas R$8. Somente R$8, várias opções de times lá na loja. Temos também bermuda infantil por apenas R$12. Somente R$12, xadrez, várias opções de tamanhos. Temos também conjunto de time por apenas R$15. Conjuntinho de time por apenas R$15, várias opções de time também lá na loja. Temos também camiseta adulto por apenas R$15. Somente R$15, esse modelo com um detalhe na frente, apenas R$15, tá? Temos também bermuda masculina adulto por apenas R$39. Somente R$39, veste vários tamanhos. Quem visitar a loja, falar que viu o programa, concorre a prêmios. Isso, concorre a brindes sorteados aqui no programa. Muito bem, endereço e o telefone. A loja M3 está localizada na Avenida Brasil, entre T4 e T5. Telefone 3422-3573. Muito legal. Um abraço, família M3. Gente, o pessoal da OmniLife está aqui no programa. Ontem eu fui lá, fiz um pacote da OmniLife. E quantos quilos eu vou perder em 15 dias? Fala aí, eu tô fazendo certinho igual vocês falaram, hein? Eu tô tomando tudo que vocês falaram. Quantos quilos em média eu vou perder? O meu é para 15 dias? De 2 a 8 quilos por mês. De 2 a 8 por mês? Você elimina, porque perder é o que a gente quer encontrar de novo, né? Você acha que eu preciso eliminar quantos? Uhum, mas pelo que você viu, eliminar ou perder medidas? Os dois, tá certo. Esse que você deu aqui, você acha que é o quê? 4 quilos? Gente, eu fiquei feliz pelo boneco, mas não tô gordo assim, não. Essa cinturinha do Luiz Bernardi aí, eu tô mais acinturado um pouquinho. Então, eu vou afinar aquela cintura ali, ó. Vai diminuir um pouquinho? Ai, ai, vou diminuir um pouquinho. Eu tô fazendo tudo certinho, hein? Não tem onde mais eu tomar esse negócio aqui. Tô tomando café, tô tomando energético, tô tomando chá, tô tomando antialérgico. Daqui a pouquinho vamos falar aí com o pessoal da OmniLife. Tô tomando aqui, ó. Vamos ver se 15 dias é o prazo para dar resultado. Olha, a rua de acesso ao 2º Batalhão da Polícia Militar recebe uma galeria agora de concreto. Esse trabalho eu fiz uma cobrança já há cerca de um ano e meio à Secretaria de Obras, com a participação muito efetiva também do presidente da Câmara, o Newton César. Repórter Célio Neri. Há vários meses que os vereadores Newton César Rios e Edivaldo Gomes vinham reivindicando a construção de uma nova ponte na rua Francisco Lopes com a BR-364, sentido ao bairro Aurélio Bernardi. Esta semana, a Secretaria Municipal de Obras já deu início aos trabalhos de construção. A via ganhará agora uma galeria em concreto, melhorando assim a trafegabilidade. Na verdade, a Câmara fez seu ofício, né, fez esse pedido ao DENIT, fez o pedido da prefeitura, o prefeito Jesualdo. O prefeito Jesualdo entrou em contato com o DENIT pela competência que é o DENIT que tem que executar. E graças a Deus foi consumado esse pedido nosso. Né, está sendo executada aquela ponte, uma galeria de concreto, beneficiando a população do quartel, né, a corporação, os moradores e o bairro Aurélio Bernardi. Essa ponte, ela sai da BR e passa por uma pequena rua, todo mundo conhece, de madeira bem danificada, que dá acesso ao quartel da Polícia Militar. Houve um pedido meu no ano passado via requerimento, também mobilização da Secretaria de Obras,
mas, salvo engano, aqui tem outros vereadores que trabalharam na causa. Dentre esses vereadores, pelo menos que é do meu conhecimento, vereador Newton César, eu quero também dividir o crédito desse trabalho com ele. O trabalho acontece em parceria entre CEMOSP e DENIT. A ponte deverá ficar pronta na próxima semana. Tinha vez que o carro da polícia militar não conseguia chegar ao quartel, eu tinha que fazer desvio, porque a passagem era mais prejudicada por uma ponte de madeira que estava caindo há muito tempo. Falar que está conosco também a Mediclínica, pessoal, as consultas são realmente a preços populares, incluindo com especialistas. Eu não posso falar aqui por consequência do Conselho Regional de Medicina, mas o preço realmente é barato e ainda tem a questão dos exames, dentre eles aquele de densitometria óssea. Olha, a gente sabe que nem sempre as condições financeiras são suficientes para cuidar da saúde como você merece. É por isso que cada dia mais pessoas estão procurando a Mediclínica, que oferece preços populares para consultas, tanto com o clínico como para especialidades. A Sueli é administradora aqui da Mediclínica. Quais as especialidades oferecidas? Hoje a Mediclínica oferece cardiologia, ortopedia, neurologia, otorrino, ginecologista, urologia, psicóloga, psiquiatria e dermatologia. Isso a preços populares. Isso a preços populares. E lembrando a você de casa que precisa fazer exames, aqui também a preços populares. Olha só, ultrassonografia, a densitometria óssea, eletrocardiograma e também espirometria. E uma novidade bem bacana, vale inclusive para gestantes, fazendo o acompanhamento do seu bebê aqui na Mediclínica, você ganha um CD com fotos 3D de cada uma das fases do seu pimpolho ou da sua pimpolha. Mediclínica na Rua São João, bairro da Casa Preta, frente à Gastroclínica. Telefone 3423-6946. Quero mandar um abraço aí aos meninos do Camarote e Cavalgada Vila Sertaneja, viu? Olha, garanta já o seu lugar no espaço mais desejado da Expogipa. Todos os anos é o maior sucesso. Camarote Vila Sertaneja, vista privilegiada dos shows, espaço climatizado e o melhor som ao vivo todas as noites. Neste ano, olha as imagens que temos aí. Tem um camarote que fica mais próximo à arena e tem a área Prime, que fica na parte mais de cima. Então, você que está nos vendo, seja no camarote Arena ou camarote Prime, garanta o seu espaço lá no camarote Vila Sertaneja. Felipe Soares, Mike Rodrigo, João Marcos Itauã, Jorge Kevin, Renato e Adriel, Melry e Wesley, João Neto, DJ Regis e Nicolas Eduardo. Todas as noites, o melhor do som ao vivo. E também não fique fora da Cavalgada Vila Sertaneja. Open Bar, almoço sertanejo, 5 atrações e depois da Cavalgada, um espaço lá na Arena Pub. Para quem comprar o Abadá para a Cavalgada, tem depois o pós-cavalgada na arena, viu? Camarote e Cavalgada Vila Sertaneja, o melhor espaço na Expogipa, garanta já o seu. Informações 99750170, 99750170 e 84771111, 84771111. Um abraço aí ao Rodolfo, um abraço ao Fabinho, os meninos que estão nos acompanhando. A população continua reclamando, cheiro da água da caverna, o gosto não está legal, está com aquele gosto de barro ainda. Agora, testes laboratoriais estão sendo feitos para identificar o que é isso. Vamos lá, repórter Célio Neri. Várias reclamações chegaram até nossa equipe de reportagem, dando conta que a água fornecida pela Caerd está com mau cheiro e um gosto ruim. A mesma reclamação chegou até o presidente da AGERJ, Clederson Viana, que disse já ter tomado as providências cabíveis. Desde a última semana, da última quinta, sexta-feira, esse problema já foi sanado lá dentro mesmo da própria CAERD, dos reservatórios. A gente teve em loco, verificamos. O laudo que nós pedimos da qualidade da água deve estar chegando essa semana ainda. E o que acontece é o seguinte, provavelmente esse pessoal que ainda está sentindo o cheiro e o gosto é resquício ainda da água da outra semana que estava com problema. Então tem que esperar essa água toda do reservatório secada, do reservatório individual de cada pessoa, aí para entrar água nova, para poder a pessoa sentir que não tem mais gosto.
Quem quiser pode esgotar a água da caixa e aí solicitar o carro-pipa, que o carro-pipa lá já vai colocar água nova. Ou também pode estar ligando no 346-3446, relatar que ainda está com esse problema, que aí a engenheira bioquímica da Caerd vai ao local, vai fazer os testes, conversar com a pessoa e dar as orientações cabíveis. Na manhã desta quinta-feira, houve um trabalho de recolhimento de amostra de água pela engenheira bioquímica da Caerd para avaliar a qualidade da água e saber o porquê ela está com cheiro e gosto ruim. Um laudo deverá ser divulgado na próxima semana. Tomara que se descubra, né? Porque reclamação tem bastante por parte da população. Ô, produção, tu sabe que tá vindo novidades aí do Papo de Boleiro? Tô sabendo. Vai vir agora uma baita churrascaria. Tô por dentro dos assuntos. Já já estaremos anunciando aqui. É que deu certo lá, o Gaúcho estava pleiteando há uns 2 anos um financiamento via BASA para ampliar, colocar uma coisa maior do que o que ainda deu certo. Financiamento sai aí nos próximos dias e aí vai ser aquela coisa, né? Aquela chiqueza de coisa que a população merece. Ainda conosco temos Diman, peça certo, peça Diman. A distribuidora Diman continua imbatível. Vem que tá barato. Tudo no varejo com preço de atacado. Viseira para capacete San Marino 2,50. Óleo Mobil preto 15,90. Bateria ARS para Titan 89,90. Amortecedor Titan 2000 29,90 cada. E se você é produtor rural, a distribuidora Diman tem peças para tratores, sementes e financiamentos de implementos agrícolas com os menores preços e os maiores prazos. Distribuidora Diman. Lembrando para você que é dono de uma propriedade rural, lá você encontra implementos agrícolas e também peças para tratores, tá? Na T13 você fala com o Kélio, na Transcontinental, frente a Juvel Veículos, você fala com o André. Peça certo, peça de man. Gente, quem diria, hein? O Michel Temer, que chegou para mudar o Brasil, já teve o terceiro ministro que caiu por corrupção em menos de 2 meses de governo. Aonde nós vamos parar? Pelo amor de Deus, do jeito em que está, já já o povo estará nas ruas pedindo para Dilma voltar. A que ponto nós chegamos em Brasília, que temos toda a cúpula do Congresso, toda a cúpula do Senado, toda a cúpula do Palácio Planalto envolvidos com corrupção? A delação premiada, ela vai ajudando a justiça a desbaratar esse rolo de corrupção que vinha comendo o salário da população brasileira. É, tem vezes que a gente chega a pensar assim, gente, se nunca parar a Lava Jato, o Brasil nunca vai começar a caminhar novamente. Só que juízes, promotores, delegados de Polícia Federal não têm a culpa por aquilo que se roubou das estatais, em especial da Petrobras, para manter um esquema criminoso de eleições. Aí tem gente que fala assim, não, mas eu acho que não roubou tanto. Olha, pois, o salário de um diretor da Petrobras não pode passar de 20 mil, não pode ser maior do que o salário do presidente da República. E só um deles fez acordo para ele devolver 75 milhões. Como uma pessoa acumula tantos milhões sendo diretor de um estatal? Se não era empresário, se não fez esse dinheiro multiplicar, de onde vem esse dinheiro que esse pessoal está fazendo acordo com a Procuradoria da República, com a Justiça Federal, para devolver? Então, lamentavelmente, o Brasil passa por um momento de estabilidade. Na medida em que a Lava Jato vai durando, perdura também esse clima de instabilidade, mas lamentavelmente ruim, péssimo para a população, a corrupção existe e ela está sendo combatida, né? O bom é que está sendo combatida, porque se não tivessem roubado, não tinha tantos milhões para devolver. Intervalo, já já voltamos. Azucas Modas está com tudo. Com estoque totalmente renovado, Azucas Modas espera por você. Com as mais variadas peças, o melhor do jeans, lindas bermudas e calças femininas e masculinas, blusinhas femininas, camisetas masculinas para qualquer ocasião, lindos vestidos curtos e longos. Na Azucas Modas, você encontra os looks perfeitos para você brilhar na Expo Jipa. Promoção especial na Azucas Modas. Calça de trabalho masculina por apenas R$ 25,00. Azucas Modas, vestindo você e sua família. Avenida Brasil, entre T8 e T9.
O Laboratório Biomed hoje se destaca como o mais moderno laboratório da região. Exames como pré-natal, hormônio de tireoide e PSA, que antes demoravam semanas, agora você tem o resultado no mesmo dia. Sala de coleta infantil, espaço kids para garotada, café da manhã todos os dias e agora conveniado Unimed Eletrobras. Laboratório Biomed, Avenida Maringá, entre T4 e T5 e mais uma moderna unidade no primeiro distrito, ao lado da Topcom, no 2 de abril. Muito obrigado, você na TV, o programa que briga por você. Quero mandar um abraço aqui para o pessoal que está nos acompanhando na saída para Porto Velho, lá na região da Polícia Rodoviária Federal. Que bom, viu, gente? Continue vendo, continue acompanhando aqui o nosso programa. Olha, os funcionários municipais da saúde estão com medo de não receberem as férias. Sobre o assunto, a nossa reportagem falou com o secretário de saúde, Renato Fulverck. Alguns funcionários da Semusa, preocupados em não receber suas férias, que se encontram atrasadas ou tiraram e não foram pagas, procuraram nossa equipe para denunciar esta questão. Nós procuramos o secretário municipal de saúde, Renato Fulverck, que explicou qual será o procedimento para o pagamento de férias este ano. Veja bem, toda administração ela tem que ter a responsabilidade de tomar atitudes e que não comprometam a lei de responsabilidade fiscal e que estejam enquadradas dentro da sua, da sua condição financeira. E é legal isso, é perfeitamente justo, que em casos de dificuldades, o município tem até 2 anos para conceder férias. Ele necessariamente não precisa conceder férias assim que ela vença. E quando se fala que o portariado vai tirar férias e o efetivo não, não é bem essa a situação. É porque o portariado, ele, até o final do ano, obrigatoriamente, ele tem que ser exonerado. E essa exoneração, o que ele tiver de direito, seja férias, 13º ou qualquer outro direito, ele tem que ser pago na rescisão, que também impacta na parte financeira. Então, é uma medida adotada para que esses funcionários, sem reposição de ninguém no lugar, sem que se substitua esse funcionário, vão tirando essas férias para que até o fim do ano o município possa chegar e não tenha o custo de ter que pagar financeiramente essas férias vencidas. Renato disse ainda que a Secretaria Municipal de Saúde está impossibilitada de comprar férias de qualquer funcionário. Financeiramente não é tradicional o município comprar, porque isso acaba impactando no custo final da folha de pagamento. Nós temos um limite percentual, normalmente eles tiram. Quiseram o município poder comprar com folga, mas não é essa a realidade nossa do Brasil. Mas na medida em que se der uma folga de caixa e sentirmos que eu posso começar a conceder férias, porque a férias é muito fácil das pessoas entenderem. Eu dou férias para um funcionário, além de ter que pagar 1/3 a ele, eu tenho que pôr alguém no lugar dele ganhando o mesmo valor. E isso, você pegar um salário médio da Secretaria de Saúde, aí, considerando de médicos a funcionários de um nível mais inferior, o salário médio é R$ 2.000. Então, você pega 1.000 funcionários a R$ 2.000, são R$ 2.000.000, mais 1/3 de férias, você já vai lá para R$ 2.600.000. Né? Agora, ninguém aqui quer, de forma alguma, tirar o direito do funcionário. Nós estamos reprogramando essas férias dentro da nossa realidade. E é uma coisa perfeitamente legal. Muito bem, muito obrigado aí ao secretário Renato Fulverck, que tomara que dê tudo certo, né, gente? Que não tenha problema de pagar os servidores da saúde. Olha, chegando aqui o Jean e também o Igor, né, ontem estiveram aqui para falar da OmniLife. São produtos naturais, tanto para nutrição e também para emagrecimento. Eu fui lá ontem, fiz o kit, o objetivo é emagrecer alguns quilos em 15 dias. Para hoje, Jean, o que, que temos? Boa tarde. Boa tarde. Muito obrigado, boa tarde, pessoal. Então, nós trabalhamos exatamente isso, com nutrição. Então, nossos produtos são sucos nutritivos, é uma comida em forma de suco, que é muito mais fácil beber líquido do que, às vezes, você comer de 5 a 8 porções de frutas, legumes por dia, que esse seria o ideal. Mas como nós temos uma alimentação muito pobre, normalmente, rica em sistema gás, que é gordura, açúcar e sal. Então, nós somos formados por hábitos, bons hábitos e maus hábitos. Para cortar os maus hábitos, nada melhor do que você ir melhorando. Como? Nós fazemos um desafio que é de 90 dias,
Porque ninguém consegue criar um bom hábito assim da noite para o dia, da mesma forma que a gente tem um mau hábito. Então nós trabalhamos com um desafio que durante 3 meses você vai melhorando a ingestão de gordura, diminuindo a ingestão do açúcar e do sal. E isso vai potencializando a sua saúde. Então nossos produtos não curam nada, nossos produtos são um super nutriente que nutre o seu corpo e seu corpo começa a reagir de forma positiva. Riquíssimo em cromo, um cromo diferente de farmácia. Ele é potencializado 300 vezes mais para queima de gordura. Nós temos os produtos adoçados com stevia. Porque teve uma vez que eu vim na farmácia, se você quiser, vai lá na farmácia de manipulação e compra o cromo. Sim. Qual a diferença desse cromo que tem nesses produtos de vocês para aquele de farmácia de manipulação? Então, é pela tecnologia que nós temos, chamado micelização. É uma tecnologia patenteada que só o Minilife tem, que ela é diminuída 1000 vezes menor que a sua célula. Então, quando você bebe com água, ele vai direto no núcleo da célula. Ele é 1000 vezes menor do que a célula e ele vai direto para agir no núcleo da célula. Isso, a água encapsula os nutrientes e vai direto. Então, ele funciona muito rápido. Ontem você mostrou um lá que você não trouxe hoje. É um que você coloca a gordura no copo, coloca ele, ele pega a gordura e já traz para o fundo do copo. Já traz para o fundo do copo. Isso eu vou trazer na segunda-feira. Para hoje, o que, que você vai lançar o desafio? Então, hoje é o desafio 90 dias. Eu vou convidar a população para cuidar da saúde, porque quando você cuida de você, vai melhorar colesterol, níveis de triglicerídeos, diabetes, né? Porque você comendo menos açúcar, você vai tendo uma melhor ingestão e a sua saúde melhora. Essa foto que vocês estão vendo é a Daisy de Juiz de Fora, eu estou vindo de lá, morando aqui em Jiparaná agora, para fazer isso aqui, ajudar as pessoas a melhorar a autoestima. A Daisy, com 52 anos, em 3 meses perdeu 21 quilos. Ela de 52, essa aí. 52 anos. Mas ela é bem conservada, hein? Conservada. E bem hoje, gatinha assim, ó, ela, rapaz. Com os produtos, ela ganhou Miss Maturidade no ano passado. E agora, nesse ano, com 53, ela manteve o título como Miss Maturidade Juiz de Fora. Será que vamos ter um assim de Paraná para mostrar? Ah, com certeza. Eu quero ter várias. Por isso que é o desafio. Então, é o desafio de as mulheres que quiserem, é 90 dias você está falando? Homens também, porque homens nós vamos também tirar percentual de gordura, fazer todo um... Né, vai ter todas as regras lá na minha loja. É caro, é um produto caro? Não sei, porque eu fui lá, fiz um pacote ontem, falou, vou pagar em mídia, nem perguntei preço. Mas é um produto que está acessível? Um pacote, para a pessoa ter um bom resultado, é a partir de R$ 9,75 por dia. Por dia? Por dia, é muito mais barato que comer o lanche. R$ 270 mês, 3 vezes 9, 27. Nessa casa, entre 300, no máximo R$ 400. Então eu vou montar os kits. Quem participar dos kits durante 3 meses, o que perder o maior percentual, peso, medidas, etc., nós vamos dar um prêmio. Provavelmente então, sim, um iPhone 6 ou uma televisão. Então, quem vai, durante X tempo, quem participar do desafio, durante perder 90 mais dias, 90 dias, meses, perder mais peso, vai ganhar um smartphone ou um televisor. Ou um televisor. O smartphone é um iPhone 6. E um televisor é um televisor smart 47 polegadas. Além de vender na loja, vocês também estão procurando revendedores. Exatamente. Para quê? Para atender as pessoas mais próximo de casa. Então a pessoa não vai precisar sair do bairro dela. Eu preciso de alguém que esteja no bairro para revender e trabalhar. E nas cidades vizinhas também. Então quem quiser ser revendedor, quem quiser participar do desafio, quem quiser tomar e emagrecer, procura vocês aonde? Na Avenida Brasil, 1066 com T9. Frente ao Ponte do Açaí, tá? Da Lu. Brasil T9, frente ao Ponte do Açaí. Telefones na tela, 99341-9399. Esse é o WhatsApp. WhatsApp, 99341-9399. É 99978-4948. 99978-4948, o primeiro é o WhatsApp. Obrigado, sucesso para vocês. E viu? O horário de atendimento é bem estendido, é das 8 até o meio-dia e depois das 2 horas da tarde, 14 horas até as 20 horas. É só ir lá conhecer e bater. Beleza, papo um abraço aí ao pessoal do OmniLife. OmniLife. Vamos falar agora de Farmácia Santa Rita. Coloca aí, produção. Nas farmácias Santa Rita tem preço baixo de verdade. Descontos de até 90%. Fraldas Pampers pacotinho R$ 5,99. Desodorante Rexona Aerosol R$ 10,99. Ômega 3 R$ 19,49. Cimegripe R$ 4,99. Absorvente Sempre Livre Pague 14, Leve 16 R$ 4,99. Nas farmácias Santa Rita tem tudo e é mais barato. Entrega rápida e segura. Farmácia Santa Rita. Plantão de atendimento 24 horas no 2 de abril. Olha isso aí, 24 horas no bairro 2 de abril e agora nova unidade T14 com a Teresina. Sempre uma Santa Rita bem perto de você.
E sem energia, hein? Para quem está nos acompanhando na versão ao vivo sexta-feira, mais uma vez, a excelentíssima Eletrobras, né, deixa parte da população sem energia. O que eu falo aqui é que a gente não pode concordar com esse tipo de coisa, e a cobrança tem que vir de Brasília. Os nossos deputados federais, nossos senadores precisam bater mais forte com a Eletrobras, precisam cobrar mais o governo federal. Não pode aceitar a simples explicação de que nós pagamos caro na energia porque estamos no sistema nacional interligados, e aí falta energia por lá e a gente tem que entrar na bandeira vermelha. Gente, nós fornecemos energia, e parece que pelo fato de fornecer energia nós somos punidos por isso. Conta alta, qualidade do fornecimento bastante precária, interrupção quase que todos os dias, eletrodomésticos sendo queimados e a população ficando no prejuízo. Então fica aí a cobrança aos deputados federais e senadores para serem mais incisivos em Brasília com esta questão, porque realmente do jeito em que está não pode ficar. Só falta piorar. Fala, não, do jeito que está não fica, piora, igual o Tiririca. Lembra o Tiririca era candidato? Falava assim, do jeito, pior do que... Como é que o Tiririca falava? Pior do que está não fica, ficou. Não, não por culpa dele, mas infelizmente ficou. Mais uma vez a Eletrobras decepcionando a população. Vamos a Sol Materiais para Construção. Está pensando em construir sua casa? Ou quer reformar e deixar sua casa novinha? Materiais de construção é na Sol. Tem de tudo o que você precisa para sua obra não ficar parada. Construir ou reformar com qualidade e preço baixo é com a Sol Materiais para Construção. Fazemos sua tinta na hora. São 1.200 cores à sua escolha. Comece 2016 com a casa dos seus sonhos. Avenida Maringá, com T6. Em frente à rodoviária dos Colonos. 3421-7702. Dona Noeli, Emerson, Robson, o Alisson, toda a família da Sol, muito obrigada. Você de casa pode até pesquisar preços, ir a outros lugares, mas não feche negócio antes de passar na Sol. Olha, também com a gente, Guga Cell. A oportunidade para você comprar o teu celular, a oportunidade para você comprar o seu smartphone, tudo em 12 vezes no cartão. Aí é beleza, hein? Para quem tinha opção em 4 vezes, 5, 6, 8, agora não, agora é 12 vezes. Você que está nos acompanhando, dá um pulinho na Guga Cell e você vai poder parcelar em 12 vezes no cartão. Repito, compre o teu celular, compre o seu iPhone, seu smartphone parcelado em 12 vezes no cartão na Guga Cell. Brasil T4 perto do Bom Dia. Repito, Brasil T4 perto do Bom Dia. A Justiça Eleitoral mudando o horário de atendimento em Rondônia. Célio Neri tem as informações. O Tribunal Regional Eleitoral de Rondônia, o TRE, vai funcionar em novo horário a partir desta quarta-feira, dia 15, em todo o estado. Na capital, o horário de atendimento será das 8 da manhã às 6 da tarde. Nas demais cidades, os funcionamentos serão das 7 da manhã às 2 horas da tarde, de segunda a sexta-feira. Nádia Pinheiro, chefe da terceira zona eleitoral de Ji, Paraná, falou desta mudança. Já pensando nos preparativos para as eleições municipais deste ano, o Tribunal Eleitoral de Rondônia mudou o seu horário de atendimento, que a partir de hoje será de 7 horas às 14, sem nenhum intervalo para o almoço. O objetivo da mudança, segundo Nádia, também é melhorar o atendimento aos eleitores, partidos, advogados e à população em geral para os atendimentos referentes às eleições em outubro de 2016. As sessões ordinárias de julgamento do TRE vão continuar acontecendo nas terças e quintas-feiras, na sede do Tribunal, a partir das 4 horas da tarde, na capital Porto Velho. A chefe de cartório lembrou ainda que já começou a convocação para aqueles que queiram trabalhar nas eleições como mesários. Estamos preparando já a lista dos mesários para essas eleições, tanto com servidores públicos como com funcionários de empresas, e aproveita a oportunidade para convidar universitários, jovens e qualquer cidadão que queira ser mesário voluntário, que nos procure aqui no Fórum Eleitoral ou mesmo através do site do TRE, preenchendo um formulário específico para os mesários voluntários. Nádia ainda destacou quais os benefícios as pessoas voluntárias recebem quando trabalham em eleições. Bem, não só o voluntário, como qualquer mesário,
ele, no momento de um desempate no concurso público, por exemplo, é contado essa vantagem, principalmente nos concursos da Justiça Eleitoral, porque é como se ele vai ter tempo de trabalho com a Justiça Eleitoral, é como se ele fosse um funcionário da Justiça Eleitoral naquele dia. Além de que, para os universitários, nós temos convênios com algumas faculdades aqui da cidade, e esses universitários, eles contam as horas trabalhadas como mesário como atividade complementar. Os voluntários já podem começar a procurar o Fórum Eleitoral das 7 da manhã às 2 horas da tarde, de segunda a sexta-feira. Ok, muito obrigado aí, parabéns à Justiça Eleitoral, mudando para melhorar o atendimento. Hoje teve uma pessoa que trouxe foto de uns salgados aí para nós, produção. Ela só mandou a foto, não trouxe o salgado, não? Ah, que pena, mas vamos lá. Olha aí, pessoal, ela faz salgados por encomenda, tá? É, para festas, aniversários, casamentos, de um modo geral. Onde está o telefone de contato? Tá aqui, olha. Quem quiser encomendar, 9252-5037. Tá? Encomendar salgadinho aí para tua festa, 9252-5037. 9252-5037. Vamos falar da Estação Verde. Olha, você que está nos acompanhando, saiba que Jiparaná tem agora a Estação Verde. Muito além de seguir uma tendência, a Estação Verde promove conceito de vida saudável e bem-estar. A busca por produtos de origem orgânica, integrais, diet, light e suplementos encapsulados, sem glúten, zero lactose, fitoterápicos, cereais gourmet, traz benefícios para a saúde e tem aumentado a cada dia. Em um ambiente aconchegante, a Estação Verde serve diariamente uma variedade em sucos naturais, suco detox, lanches, tortas, sanduíches integrais, bolos, pastéis assados. Gente, os produtos são naturais, mas são muito bons, são gostosos. Cuidados especiais na qualidade e variedade dos produtos, a Estação Verde está pronta para te atender. Então, olha, seja óleo de coco virgem, que você está vendo aí, sal rosa do Himalaia, queijo orgânico, carne de soja, mel orgânico, você vai encontrar na Estação Verde. Fica no centro, lado de baixo ali do shopping, perto da Pub Beer, tá? Na 6 de maio com a Marechal Rondon. 3422-7147. 3422-7147, Estação Verde, sua loja de produtos naturais. Também com a gente, Irmãos Gonçalves, é o que mais barato vende. O arraiá do supermercado Irmãos Gonçalves está danado de bom. Ninguém faz mais barato e tá todo mundo aproveitando. Só até segunda, macarrão Magilame 89 centavos, leite Talac 2,49, Nescau Actigen Nestlé 6,59, bombom surtido garoto 7,80, cenoura 2,39 o quilo. O arraiá do supermercado Irmãos Gonçalves é um barato. Dá uma passadinha lá, leve aquele costelão bem gordo, bem suculento assim, para fazer um fim de semana com a sua família. Ah, e passe na lanchonete, na padaria também, viu, gente? Uma delícia. Quero falar que está conosco também o Ferro Velho Galvão. Nós temos aí na tela os telefones do Ferro Velho Galvão. Eles estão numa campanha de recolher copos descartáveis das empresas e também aquele chamado lixo eletrônico. Esse lixo eletrônico tem componentes químicos que são altamente prejudiciais para o meio ambiente, para a saúde, inclusive são cancerígenos. Você que é empresário, pode ligar que o Ferro Velho Galvão vai aí à sua empresa para recolher os copos descartáveis. E, sendo empresário ou não, vai na sua casa ou na sua empresa para recolher o lixo eletrônico. WhatsApp 93517276, está aí na tela, 93517276. E tem o telefone. O primeiro é o telefone, produção, ficou na dúvida aí qual que é o WhatsApp, qual que é o telefone. E 9233-9349. 9233-9349, entre em contato. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, os recados chegando. Quero mandar um abraço para o Paulo, falando que está aqui nos acompanhando. Deixa eu ver aqui. Quem? O Igor.
O Igor e a esposa Edna também estão vendo o programa. Mora onde? Ué, na rua da TV? Aqui pertinho, então. Porque chegou na TV e acabou a rua. Então moram na rua da TV, sentido aí, BR-364. Aí, esteve nos visitando ontem, a dona Estelina. Gente, pensa no amor de gente. Ela chegou e já... E com ela não tem negócio, não. Já foi entrando lá na cozinha logo e já foi falando que queria fazer foto comigo. Ô, dona Estelina, um abraço pra senhora, viu? Um abraço pra netinha também, um amor de gente. Sempre pode ir lá nos visitar, viu, ô, dona Estelina. E a Estela, que é a netinha. Beijo pra senhora, para toda a família, obrigado por estar nos acompanhando. Gente, por hoje é só. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência de todos vocês. Para quem está, sempre falo, na versão ao vivo, bom fim de semana. Para quem já está na reprise, uma ótima manhã para todos vocês. Hã? Ah, sim, quero parabenizar aos evangélicos. Neste sábado, dia 18, é dia dos evangélicos, que é feriado agora em Rondônia. Então, parabéns pelo dia de vocês. Um abraço, fiquem com Deus, a melhor companhia sempre.